obrigado por assistir o vídeo até aqui. Se gostou, dá um joinha. Vem aqui nos comentários aqui embaixo, deixa sua mensagem. Na descrição do vídeo tem algumas informações que podem te ajudar. Não se esqueçam de se inscrever no canal e compartilhar para seus amigos. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!